de algo para justificar. Então, eles estão, muitos estão assim, se manifestando legitimamente, democraticamente, mas muitos estão aqui doidos para procurar que algo aconteça, entendeu? É um pretexto mesmo para chutar o pau da barraca. Chutar o pau da barraca. Eu perguntei a uma jovem, você está aí por quê? Cada aventura, gosto da aventura. Agora isso é bom, porque os políticos faz anos